Monsalve brilha nas primeiras partidas pelo Grêmio e se credencia a uma vaga no time titular. Em suas duas atuações no Brasileirão, o meio-campista colombiano já contribuiu com um gol e uma assistência, ajudando o Grêmio a conquistar duas vitórias. Se as primeiras impressões são as que marcam, Miguel Monsalve deixou uma excelente imagem para a torcida gremista. O jogador participou dos dois últimos jogos do Campeonato Brasileiro, ambos como titular, e teve um papel fundamental nas vitórias contra o Atlético e o Cuiabá. Com a camisa 11 tricolor, o meia já contabiliza um gol e uma assistência. Na partida disputada na Arena Pantanal, Monsalve atuou por 74 minutos e realizou sua primeira assistência com grande estilo. Após uma jogada pela esquerda, ele driblou três adversários, invadiu a área e serviu Breitweit, que marcou o primeiro gol como jogador do Grêmio. Monsalve, que normalmente joga mais centralizado, deslocou-se para a ponta do campo para armar a jogada, demonstrando uma característica que foi elogiada por Renato Portaluppi, técnico que agora enfrenta um bom problema para escalar a equipe. Antes mesmo da estreia do Miguel, eu já havia comentado que ele era um jogador inteligente que vinha treinando bem, estávamos apenas aguardando a oportunidade certa para colocá-lo em campo, afirmou Renato na coletiva após o jogo. Hoje, mais uma vez ele foi muito bem. É um jogador inteligente, que gosta de atuar pelos lados do campo e que pensa o jogo. Ele tem características semelhantes às do Franco, Cristaldo, jogam na mesma posição. É melhor ter essas opções do que contar com apenas um jogador para cada posição, acrescentou o treinador. Monsalve, um dos reforços da atual janela de transferências, demorou um pouco para estrear. O jogador de 20 anos ficou no banco de reservas por quatro jogos consecutivos, apesar de Renato ter mencionado que estava louco para dar uma oportunidade ao jovem atleta. Quando a chance finalmente surgiu, o novo camisa 11 do Grêmio mostrou a que veio. Em sua estreia, marcou um gol com oportunismo na vitória sobre o Atlético na Liga Arena. No entanto, após isso, voltou a ser suplente na eliminação da Copa do Brasil. Ao retornar a campo, Monsalve provou mais uma vez que tem condições de lutar por uma vaga entre os titulares. Nos dois testes com equipes mistas ou reservas no Brasileirão, o colombiano foi um dos destaques. Agora, o Grêmio volta suas atenções para as oitavas de final da Libertadores. Monsalve pelo Grêmio. Dois jogos. 139 minutos. Um gol. Uma assistência. O meio-campista é um dos cinco novos inscritos na competição continental. Renato precisou deixar três dos oito reforços recentes de fora, mas o colombiano garantiu sua vaga na lista. A boa impressão deixada até agora o coloca como uma das opções para o confronto contra o Fluminense. Monsalve e o elenco grimista farão um último treino em Curitiba, no CT do Paraná, onde Renato definirá o time para o primeiro duelo das oitavas. Na terça-feira, às 19 horas, o Grêmio enfrentará o Fluminense no Couto Pereira.